InfoDV apresenta mais um tutorial. Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal InfoDV. Para você que está chegando agora, se inscreva no canal, deixe seu gostei e compartilhe com seus amigos, beleza? Hoje eu vim trazer para vocês aqui um aplicativo muito legal, que é para você aprender um idioma, né? Seja o inglês, o espanhol, o alemão, tem vários idiomas nesse aplicativo. Mas o que a galera está usando mais, né? Está utilizando mais para aprender, é o inglês. Então eu vou mostrar para vocês aqui. O aplicativo chama Duolingo. Ele é bem conhecido já entre as pessoas aí, né? A galera. Os jovens aí estão usando bastante também para aprimorar o aprendizado. Então vamos lá. Aplique. Instar Maker. Duolingo. Aqui estamos no Duolingo. Vamos deixar o link na descrição aí também. Também na descrição vai ter aí os links de contatos dos nossos grupos, né? Do WhatsApp e do Facebook também. Então vamos lá. Começar mais 10xp. Basicamente, o aplicativo é como se fosse um jogo. Você vai fazendo as tarefas e vai ganhando XP, né? Ele tem exercícios, né? Que você pode traduzir, né? Traduzir as frases, formar as frases, traduzir do inglês para o português e do português para o inglês também. É bem legal. Do idioma que você escolher, né? No caso aqui, nós vamos fazer do inglês. Então, tá aqui, ó. Começar. Converse sobre viagem e... Começar mais 10 XP. WhatsApp app 5 mensagens e 3 conversas. Começar mais 10 XP. Vamos lá, hein? Aqui já vai começar os exercícios. Duolingo. Tem exercício que também você pode falar, né? Ele vai pedir pra você falar algumas frases. E é isso, vamos lá. Quit bar. Você ainda tem 5 vidas. Complete o espaço. Complete o espaço. Vai ter a frase aqui. Em maiúsculo. Espaço. Nede. Espaço. A. Espaço. Vírgula. Espaço. Piase. Ponto. OR. Witch. Passporte. Aí você vai completar. Passporte. Quando você faz o primeiro acesso no Duolingo, ele é tipo um curso mesmo. Você escolhe o seu nível de aprendizagem, né? No caso meu, aqui no meu caso, eu escolhi que eu conheço algumas palavras. Então ele vai dar exercício de acordo com o meu nível de conhecimento. Aí você vai avançando, é bem legal. Verificar. Aí você bota para verificar. E dá esse sinal sonoro que deu certo. Aí é só botar continuar. Continuar. Vamos prosseguindo aqui. Quitba, você ainda tem 5 vidas. Complete a frase. Where? Espaço. Is. Espaço. PHE. Espaço. Interrogação. Tashi. Tain. Sugar. Bus. Verificar desabilitado. Bus. Paz. Quitba tem botão. Você é. Quit. Verificar. Aí você vai fazendo aqui os exercícios, ó. Vou fazer alguns só, para não ficar muito longo o vídeo, mas vamos lá. Quit, você complete a frase, where? Você ainda, quit, bate em continuar. A taxi, please. Aí tem alguns que ele fala, e é para você traduzir. Quit, escreve a palavra que falta. Que falta, no caso, né? Character spelker, character spelker, tashi, piase. Aqui esses dois botões é para ele falar a frase de novo, se você quiser ouvir novamente, ó. Character spelker, slow botão. Slow. Character spelker botão. Né, slow é mais devagar. Aqui, ó. A taxi, please. E aí, se você quiser ouvir mais, né, separado, devagar. Character spelker, slow botão. Aqui, ó. A taxi, please. Certo? Pra não ter dúvida. Taxi, please. Character spelker, slow. Caixa de texto. Aqui você completa. No caso, aqui é A, só. A maiúsculo, A maiúsculo. Verificar. Verificar desabilitado. Continuar. Piedar. Vamos prosseguindo. Quitba. Traduz esta frase. O aeroporto. Aqui é para traduzir, né? Do português para o inglês. Wes Container. PHE.
É só marcando o que você acha que tá certo. Tashi. THE. Botão da. Quit. Você ainda. Traduz esta frase. What? PH. Tashi. Em. Restau. Airport. Airport. Aeroporto. Verificar. Tá certo. Continuar. Vamos lá. Quit. Você. Complete a tradução. Um hotel. Hotel. Caixa de texto. É que é só completar. A maiúsculo. A maiúsculo. Verificar. Verificar desabilitado. Continuar. 5 seguidos. E você vai fazendo. Os exercícios não são demorados. É 10 minutos no máximo. Quit. Você ainda tem 5 vidas. Um ônibus ou um trem? Wescom. OR. A. Aqui você vai ter que formar a frase. Botão. A. Quit. A. OR. Airport. Where is. Time. Help. A maiúsculo. Bus. Bus. Quit. A. Bus. OR. Or. Quit. Traduz. A. Bus. OR. Where. Time. Help. A maiúsculo. Input. A maiúsculo. A. A. Bus. OR. A maiúsculo. Reservation. Airport. Where is. Time. Train. Train. Verificar. Vamos verificar. Verificar desabilitado. Tá certo. Continuar. A train or a bus? Escreve a palavra que falta. Aqui é pra completar também. Characterspeaker. Characterspeaker. OR a bus. Caixa de texto. Aqui tem que botar o trem. R. T. R. T. E. Trem. M. Trem. Verificar. Deve estar errado, mas não tem problema. Ah, tá errado. Deu um sinal sonoro diferente. Aqui já dá a resposta correta pra você saber. Que aí, quando você erra, vai ter a correção do exercício depois. Você pode corrigir. Characters. OE. Trem caixa. Não posso ouvir agora. Arroba bem correto. Ribbon report bar. Atainoia reabus. Resposta correta. Atainoia reabus. Ok. Atainoia reabus. Copiar a página. Parágrafo. Aqui você já vê a resposta e já vê o que tá errado. Linha. Palavra. Pra você escrever certo na correção. A maiúsculo. Caractere. T. R. A. I. N. É train que escreve. Copiar. Volume. Vela. Traduzir. Janela. Padrão. Ok. Vamos seguindo. Na próxima, na correção, a gente acerta. Quitiba. Traduzir. Um passaporte. Wescom. A maiúsculo. THE. A maiúsculo. Botão. A. Quit. Um. A maiúsculo. TH. Do. Airport. Reservation. Passporte. Passport. O passaporte. Verificar. Continuar. I need a hotel. I need a hotel. Quit. Escreve a palavra que falta. Characters. Quero. Characters. Imédia. Caixa de texto. É só completar com hotel. H. H. O. O. T. Hot. E. Watch. L. Hotel. Verificar. Verificar desabilitado. Continuar. Quit. Você. Complete a frase. Where. Spa. Is. Spa. THE. Is. Interrogação. Bus. Time. Tashi. Airport. Verificar desabilitado. Airport. Airport. Verificar. Você ainda tem 3 vidas. Tá errado também, mas vamos lá. Quit. Você compra. Where. Espaço. Is. Espaço. Is. É. Inter. Bus. Time. Tash. Arlo. Ribbon. Resposta correta. Where is. TH. É. Train. É o trem. Na próxima, bota trem. Ok. A hotel. Quit. Escreve o que escutar. Characters. Speaker. Characters. Speaker. Escreve o que escutar em inglês. Caixa de texto. A hotel. A maiúsculo. Maiúsculo. Espaço. H. T. H9TU. Delete. Ora. Delete. T excluído. 9 excluído. O. O. R. T. Ro. E. Hotel. Hotel. Espaço. Verificar. Verificar.
Estar desabilitado. Continuar. Where is the airport? Curitiba. Você ainda... Repito que escutar. Where is the AGL? Character speaker. Mostrar. Toque para falar. Aqui você é para falar. Eu não vou falar agora aqui porque já tá usando o microfone e vai dar interferência. Não posso falar agora. Aí você pode botar aqui. Não posso falar agora. E vai pular o exercício. Vamos pular. Que bom, report butter. Eles voltam em quem? Continuar. Mostrar. Quit button botão. Você ainda tem 3 vidas. Complete a frase. Where? Spa. Is. Spa. THE. Spa. Interrogação. OR. Goodby. Airport. Milk. Verificar desab. Airport. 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 Onde é o aeroporto? Verificar. Tá certo. Continuar. Quit button. Você ainda tem. Complete a tradução. Um táxi, por favor. Taxi, please. Caixa de texto. A maiúsculo, A maiúsculo. Verificar. Verificar desabilitado. Continuar. Quit button. Você ainda tem. Complete o espaço. Espaço. A. Espa. Taxi. Ponto. Yuri Wayne com. Goodby. Image. Verificar desabil. Image. Verificar. Continuar. Quit button botão. Você ainda tem. Complete a frase. Um ônibus ou um trem? Ponto de interrogação. A. Caixa de texto. Ponto de interrogação. A bus. Caixa de texto. Ponto de interrogação. A bus. Um ônibus ou um trem? Ponto de interrogação. Caixa de texto. O. O. R. O. R. Verificar. Ok. Vamos ver a resposta correta. Abusou a R pra mim? Resposta correta. É. Abusou. Ok. Quit button. Você ainda... Vamos corrigir. Quest V botão. Aqui chegou na parte da correção. Eu acho que eu errei 3, então vamos corrigir eles aqui. Continuar. A train quit button botão. Bus. Você ainda... Corrija o erro de antes. Escreve a palavra. Character speaker. Character. OR abus. Caixa de texto. Não posso ouvir agora. Caixa. OR abus. Caixa de texto. T. A. A. Espaço. A. Delete. Espaço. T. A. R. Até. A. Abra. Delete. A excluído. T. R. T. A. Tra. I. Trai. N. Tain. Verificar. Verificar desabilitado. Agora tá certo. Continuar. Quit button. Você ainda... Corrija o erro de antes. Complete a frase. Where. Espaço. Is. Espaço. THE. Espaço. Interrogação. Bus. Tain. Tashi. Tain. Train. Verificar. Pronto. Continuar. Quit button. Você ainda... Corrija o erro de antes. Complete a frase. Um ônibus ou um trem? Ponto de interrogação. A caixa de texto. Ponto de interrogação. A bus. Caixa de texto. Ele vem para buscar seu I. K. O. O. R. O. R. Space. Espaço. O. R. A. A. Espaço. A. T. R. T. A. Tra. I. Tai. N. Tain. Verificar. Pronto. Chegamos ao final. Continuar. Botão. E dá esse sinal sonoro que finalizou e vai dar a porcentagem. Revisar e aprender. Você corrigiu 3 erros. 12. Total de XP. 12. Incansável. 84%. Boa. Continuar. Duolingo. Super App Financeiro Inter. Você não sabia que... 25. Tem anúncio? É só fechar? Saiba mais link. Um botão. Sai. Botão. Duolingo. Atualização das missões do dia. Pronto. Ganhe 30 XP 12. Complete as suas próximas 4 lições. Faça 4 lições. Desafio de mar.
17 e 20. Continuar. Dias de ofensiva. Voltar botão. Dias de ofensiva. Compartilhe essa vitória. Continuar. Dias de ofensiva. Continuar. Espaço. Escolher meta desabilitado. 30 dias ganhe 80 cristais. 40 dias ganhe 130. Escolher meta desabilitado. Você vai ganhar cristais conforme chega mais perto dos seus objetivos. Aqui você traça uma meta, né? Volta Emília e dá essa opção pra você. Escolher 30 dias, 40, 50 dias, 40, 30 dias ganhe 80 cristais. Vou botar aqui 30 dias. Escolha a sua próxima com uma sequência de 30 dias. Vou me dedicar. Duolingo. Curso de 2.130. Vou. Aplique. Bom, é isso. A demonstração básica do aplicativo é essa, certo? Espero que vocês tenham gostado. E aí deixe nos comentários aí dúvidas, sugestões. Tá certo? E é isso, galera. Um abraço e até a próxima. InfoDV apresentou mais um tutorial.